aqui presente, em membros da imprensa e bom vindos ao nossa horário de imprensa extraordinário do Conselho de Ministros para a AUE dia 13 de abril de 2020. Seguidamente, me teria a conhecer a presença de nosso primeiro-ministro, senhor Eugênio Renat. Também, junto com ele, senhor Fer, que é diretor e diretorado de controle de risco e manejo de calamidade, mas também nosso doutor epidemiólogo, senhor Isi Gerson Blut. Então, passa a palavra a minha senhora para

Il 13 marzo 2020, la nostra maniera di declarare una situazione di crisi e di creare una frontiera cominciando con il volo che fuori Europa, specificamente Holanda, e l'Alemagna. Il 17 marzo, un giorno dopo, creiamo una frontiera per tutto il mondo ku algun exception incluso pa residente ng di Kosou kuting return ticket por regresa back nos pais. Mi di un visa ta me kuden turista kita me un principio y continuamente esa kita keda akera dunna informasion y enfatizar riba e importancia di practica di higiene, manera lava manera manteneta ambe e distansya social of distansya fisico. Esa kita keda importante De um tour cenário. Seguidamente, 27 de Março, nos tomamos uma medida não um adicional, de, não somente a uh, proibir uh, voo uh, passageiro, de passageiros de diferentes países para ir a no nosso país, mas também um, aqui está a possibilidade uh, para residentes de Corso, que que ter que também ir a no nosso país. 28 de Março Nos atuma ahora la medida de toca de queda, caminando de nuevo por las seis horas eh, a una instrucción para tener que hacer casa Y algún día después, el 30 de marzo, también habido un toca de queda en ter día de manera nos emele, que nos emilia que hacer casa caminando eh, solamente para cierto tramite en cierto diligencia, personas en no uh, salen en casa, por ejemplo, para ir al supermercado. Uh, botica, de Casa, etc. Depois, nos restringimos essa aqui um tique mais e prometi, a abril a introduzir e a cinema plácido de dia, uh, caminhar de forma eitar a restringir restringi ou limitar e candidatí pessoas na angu uh, taribakaya de na auto e me da repetir

Já sabem, último, hoje, é um dia de nos nós temos uma sessão de avaliação. Caminda nos a avaliar dois pontos específicos: natural, qual é a situação atual, por um ponto de vista uh, médico, de salubridade, uh, qual tá é a situação que, é que nós temos e também qual é o nosso pa dado para Nos o momento de escalar. Back. Essa aqui está um. Uh,

Uh, com a comunidade acostumar com a conhecer, a trove, bali com a condição, naquele momento, essa que não pode tomar lugar. Que me é diante um brainstorming, podemos ir sa, conjuntamente no sabor. Ok, que é que o ta tá é caminhar conos por cá na para assim na eí by um ritmo diário novo e reactivar, activar nos economia está a passar. Mi tengo visa, y es aquí nos puedo anunciar hoy también, eh, que basa arriba es situación actual lo cual nos queda presentar um, y que es cautela necesario por um, que Mester queda aplicada en la situación aquí, en todo caso para el próximo semana en medida de que queda en vigor que menos toma una decisión que lo eh, prolonga lo extender en medida que el decreto actual de dos semanas Agora, ORCE não significa que o doce man nada no trabalho de ao contrário, nós temos de um mais, por lo menos, exceita especificamente o Dr. Eze Gersenbluth e seu time médico, para seguir adquirindo mais informação, assim, mais evolução, mais profundo, para assim, nós praticar a cautela necessária para o corda-bom, a pesar de que chegamos a uma vida normal, a pesar de que, que estamos um uh, certo trabalho para a gente apesar que nos temos que gostar da economia em um dado momento, e o que prevalece e o que é tá, uh, principal aqui tá, é o indicador médico e de saúde, para sombra e medida que a turma, netamente, está para salvar vida e a saúde de nós mesmos. durante il periodo di un siman qui, uh, specificamente già sarà ora, noi lo voleremo insieme uh, e lo evalueremo per noi secondo la planificazione in generale in grande linea che noi che cosa è affidata con noi per cominciare a risumere o a ristorare le settimane e le lunedì che step Para dar datos, para dar evaluación y considerar la es cautela necesaria para proteger la salud y la vida de los humanos. Naturalmente, nosotros no estamos para que tampoco, mientras tanto, que la evaluación y está en el lugar, nos sigamos en el transcurso de ese momento aquí, baudi e, Bobisa regla actual, que es por teniendo en cuenta que hay necesidad, por ejemplo, Uh, cierto uh, tienda dan establecimiento que importante uh, para movisa mientras tanto que jenen anda quedando en la casa, tiene cierto costo que el por ejemplo, para casa. También, tawak, actividad tan individual, por ejemplo, para sombra nos tiene que cuenta que cu salud mental y física dinos en también. Para sombra manteniendo en la casa, pidiendo nuestro turpa que ...que la casa, seguro, en vigor, pero ha un altro aspetto, un'altra conseguenza che dobbiamo tenere conto e che dobbiamo continuare ad evalutare in settimane è parte di higiene e pulizia dell'ambiente di, di casa e della cura di casa, per esempio. Questo è ciò che mi raccomando di questa grande linea per risumere, dobbiamo approfondire, eh, dobbiamo um, farlo e la maniera attuale con due Dr. Uh, Jesse Gersonblood, con su team médico, lo toma ese man aquí, junto con otro, uh, para llegar a más datos y para hacer una evaluación más profunda, para que ahora y nos pongamos juntos a evaluar ya sabros. Dentro del curso de ese man, aquí lo sigue, huac, cierta actividad nang, que nos naturalmente, nos lo. Um, informare la comunità via di Boso riba e decision of adattation con nosassi. Grazie per l'introduzione eh, tecnica. Grazie, Premier Renat, e per elaborare il suo di coronavirus. dal punto di vista medico e anche alcun aspetto cotta sul Lugano. Molte grazie so per la parola a Dottor Isi Assembloni. Dottor Sì, buon dia. Grazie, signor Figueroa. Grazie uh, per la Unitur. Um, não sabo, dá bica bom páscoa ainda, né? ouvai? I'm, right. I'm too late. Um, em todo caso, aos nove bom páscoa, um, turcos bom para turrende, na minha comissão de bica co etása a queda igual, que meen está na que do baíri ba dez quatro uh, ende co teste positivo, anto unuta inconclusivo ainda, que meen de nesse nada não a cambia de, de nang aqui anto, daqui nós espera que esta queda sini também. Um, mi querá

És um anjo, está É bar não, di é mesmo um hen não, peraí. Sei-te é prometido tem nanghanya sintoma. sei importante, por se obra hen de tin sintoma, peraí nanta iegas seca médico of nangual do reportar um par de dias depois. Que men, importante para boten de conta com ele para você compreender o que está passando, por se o foi de é dia é cabo, plus um par de dias promet, por a plama e maléia se acaba. você tem que ter conta com ele.

Kiko, esse da está em envelope, é quantidade de casos que não confirmar, é e esse tá quantidade de testes não com é um blow. Esse é tá importante, tá importante sobra, é importante para a gente saber que tá com a quantidade de testes não positivo da tá um porcentagem de roupas e baldes, total quantidade de testes não com o bairro. Corda bom, nós sabemos que esse teste não tem sintoma. Mas não nem até de renda que não tem sintoma. Que é chance para um gente positiva, ainda que mais tarde, a gente tem sintoma. Que é para o teste de renda que não tem sintoma. É chance grande de salir negativo. Assim que se um mês, com você tem sintoma, 94% não tem COVID-19. 6% não tem COVID-19. Aceita que algo.

Bye bye back, bye back. Go on, go on, go on. Go on. Sorry, Pashonam. See goodbye. See goodbye. See goodbye. See. Bye. Oh oh oh. oh, Why back? By back one. Okay. Riba e patame não mostrei, e estava da botar também e fechem em dia Que o primeiro a mencionar acaba que dia nós a se Kiko, qual medida na nossa tuma com Kiko estava da meta de medida. Bustan sacaba, nossa papier roubibia, primeiro a também, pero tá bom para não se repassar para não estar salifoide mesmo ponto de vista. É e ideia não, mas na tour atende de a curve, não se papo de curve com saber uma palavra comum e corrente, para não ser algo relativamente bio, que aba, pero não os meta, não estava para flatten the curve, não os meta, estava ta para crush the curve. Crush. De kong, de kong é ser o banal necessário. Dá que nós pulvamos na figure o, com a action workis e também. Pacico. Nós, a modelo não, o modelo que nós temos, não é tão bonito, não é tão bonito, não é bom modelo, mas não é breakdown para sobra ainda não está papiando sobre cifra cifra tiki. Pouca cifra. Pouca cifra não está assim, bom modelo suficiente, robusto, para você fazer algo de verdade. Mas um, tem dois pontos que estão sobressalidos no modelo. Um, que você sabe que uma vez que você tem transmissão local, que é por crescer exponencialmente. De dois, se é crescer, você chega a bo capacidade de bo, de bo sistema de saúde rápido. É. Para sobra, você um país chiquito, você tem um número, tá que é uma quantidade que você tem. Então, de três, você não tem muito tempo. Bonotin tempo de guarda espera, bonotin, bon posso indi wa kuaki ku ta passa tu mundo dik mas tempo, di come ta bissek ka de bia, pa no sa, mi ta nyande e antu tu dia. No sa ku ti kritikadi kongas senadoru, di koma exageradu, di kong ta antu medide, di koma bota ding e pa yisa mas top di mundo di medido na severo. Pa kiko? Pa e motibu akishona. Posso si botou guarda espera, antu bo hasta un of dos dia porta mas há bom mês que botam muito lat, coi candidato não está surpassa, então eu vou botar lat. Pensei não por sinta guarda, pensei não por stop, Mas tu uma medida mes ora, porque o bonote tem chance de er botengo er on the side of caution, porque o problema está, se boa guarda é da baila gabo anto é hora um problema mais severo. Não me porba explicar esse itá, não diz aqui. De como passou muito gente que morre de Covid? Muito gente que está dentro do sistema de saúde e do sistema de saúde local de em outro, porque você vai ter de área de saúde também afetada, não demoralizada, botar mire esse aí em todo o país que não vai sofrer. Na Itália, na Holanda, na América, na Turca, Minda, mesmo. Rende também está muito mal de outra causa não somente de Covid, de com passou assim, bot o sistema de intensive care turta já, de gente que tem uma lesão no novo, não tem lugar para um ângu que tá não tem lugar para cuido regular, não tem que me gente ângu que tá aí tá aqui coração gente co ângu aí realmente auto gente ângu tá outro tipo de lesão como extra operação severamente etc. não tem lugar para acaparar ângu que me é coisa que se si botar lá que baila gabo, é botar sofrido em área de saúde ouro é sei tu malugar botar baixa um pânico massal seita teria se mais problema com ele então é hora de botar um desastre econômico quando bons de economia de BCC por ser o dia da muito severo está dalbo economia sim é só da está economia bom não é se é tabai de mais severo

Provavelmente, nós não temos suficientes dados não, para uma maneira diferente ainda de vista. Na nós não atestamos amplamente para diferentes motivos, não por atestar amplamente para motivo que não podemos discutir, mas temos de ver com a capacidade não, não somente de quantidade de testes, mas da quantidade de pessoas que podem fazer não de uma maneira diferente. Eu sei que não estamos trabalhando de budget para ampliar, não estamos ampliando nada, mas estou falando para algo maneira mais absurda é o porcentagem de testes positivos para o bolo, 6%. É isso que eu esse é isso que eu o que está passando e se mais bolo a quantidade positiva versus a quantidade que você test mais cerca, você chega na realidade. Você nota está mirando mais o caso para o dia. O caso está apresentação é que nós estamos virando menos. Na hospital, que tu vai me dar se si lota tem mais casos e fone aí, se si está mesmo um porcentagem de casos não severos, casos não então não tem nenhum motivo de pensar de quando a corção, esse lota outro, eu relobo, o mestre a mira mais tanto rende dentro do hospital. Boa nota mirando esse aí. Acordo que na hospital também não até as boa gente. Na é não até a segunda quadrante com qualquer maléja de respiratório cinco tur e indicador na mais liberal com nossa usa que na não mas liberalmente não há nenhum nobody então também assim, não tem um sistema de vigilância o que é isso aí tá só aqui maneira mais explica anteriormente então, um exemplo, a gente tem um sintoma de coquetura e um sintoma de sistema respiratório, CKFO, que é o sistema de bojada, ou seja, essa aqui a gente tem um reportado semanalmente por um grupo de docentes, um grupo de 11 docentes que repartem representativamente sobre o cursor, e a gente tem que fazer isso já há 12 para 13 anos. E figura aqui último a nossa curvência, senão é é é curva anyway a linha correta é a parte mais alto o já para cada semana essa aqui dessa semana E para né, tá, e aí, aqui. Tá 2020, Bota mira, aqui né, ainda um pic né. né, tá, influenza nossa por nossa midi

Quer dizer, isso aqui, muito provavelmente, está é do nabo um bom aval de o que está passando. Quer dizer, nós temos esse sistema aqui, nós temos tudo outro com o que nós acabamos de dizer, além nós também usarmos esse sistema aqui, de que a doutrina de casco está repartida sobre o coração, para nós, sim, começarmos a testar. Isso não conta bem, se não, nós estamos testando tudo. Tá, isso é o qual eu vim de fazer Ok, que me mambisa o ori. Nós metemos a taba para crush. Card up, botar a rainha, um duro de boa economia, mas é menos devastador si bolo se você vai fazer mitigação. So, mitigação também é bom, que nós introduzimos um tiki, que nós vamos com o tobai, etc. Então, o que é um dito que eu combinei com a turma de mimês, e se massacre também, depois de um rende que deriva a internet e amplamente citada, também está a mener poeio. If you crash quickly, you can move on quickly. Corte Então, se si você tarda, aguarda, você tem crash depois de trocar, você recupera da onda dura mais larga. Essa é es la es la <coughs> a nossa meta, essa é a nossa ficha de dinheiro. Pensei, melhor dar o duro de encumbramento, anteriormente, para você abrir a boca um pouco mais ligeira e mais moderado, mais controlada uma, não é figurou. Ok. Kiko botin cousa. Se si boque left e toque de queda. Se si boque left e queda bocas. Se si boque e medida na an Dois custos importantes. Um conta para a verdade cubo brote cubo outbreak. Kiko te costa, é essencial cubo time estereditar de lugar. Que me emeta a hora que está compra tempo que é com a bom tem uma escassez mundialmente riba coana que nós temos que estar também para nos preparar nós temos que ter tempo para eu me visar trobe e trobe por lo menos um semana mais de tempo para nos proteger, para nos estar claro para o seguinte e seguinte fase que é duas coisas é importantes. importante bom conta para que brote maneira

Esse é o que eu tenho com o período aqui. Então, basicamente, cada caso, se você tem um caso de transmissão local, você tem que abrir o mar. Por sobra é mais fácil prosseguir o plano. embargo, se você tem que controlar, se você quer, um caso não está bastante bom para nos poder manter, nos poder controlar, esse de um outro imagem.

mas, aparentemente, esse não é guia na transmissão na granada. De quando a trova aconteceu, eu vou mostrar a minha rede. Eu vou mostrar a minha rede no hospital. Eu vou mostrar a minha rede em outra coisa, como a bicicleta. Que me diz, esse aqui tem uma ideia. Nós estamos há duas semanas com o nosso lockdown. em verdade, dia, no último dia, nós estamos um o Picasso, mas com o da Binder Bay. Nós temos que guardar um pouco mais de dados, mas também tem outro motivo. Nós temos que gastar um pouco mais de tempo para ter coisas em place para nos nós possamos abrir a boca. Lá que nós vamos, sim. O que o soro para o sistema de saúde está acaparado para se ter um toque de áudio. Então, você se você abrir a boca, controlar a movimentação da gente, nós, conosco, tá mais difícil, em vez de botar gente isolado, dentro da sua cama de hotel, etc.,

esse aí falou o okay. quê? Que é um botinho gostoso, no meio the meantime, com essa coisa que está bem antiga, mas está em seu caso, toque, bota ok. quê? Com botar suficiente, preparar para acaparar, que é uma coisa bem bem, então, como não tem cor, vai dar o beco. Seguinte. Bom, na onde não está. Está aqui, a trova está ligada, você que não está de mim, está de maneira tão mais pero mi tá aí um bom gráfico para mi mostra kiko a passa e kiko não está sendo é maner esta papia over the hammer and the dance a mi logo viste é baile pero esta é clabaco é baile mas o arduisa que me dále coeduro de vez com bom kiko atrobelo sosode si baixa sin nada si a cumisa foi aki nalan anto batis de wait and see exacto a passa se si bomiti hábito não assim, par de nós não tacea, cos, not a, hell of a lot better. Se si bodale duro maneira ah, assim, fase aqui. Então, no, está aqui não. Não, está aqui. Então, a ideia tá pa tá, back e não vai bira back a beca, trobe, e, ideia tá, se você bom, é, que, é, tá, seguir a é, linha aqui. É ideia de nós está para manter, para nós não haja e bulk aqui. Sim, Sim. Sim. Sim vai, me Sim, Sim, não é. E... Não, ok. Não. Um, em todo caso, me está a de mostrar o que eu mostrar hoje. seguir vai, seguir vai, seguir vai, seguir vai, segui vai. vai. Algo vai roberto, não? Me desculpe, eu sei. Que me lá que nós vai, aqui não. Não, não, bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Que, para resumir, nossa missão, para nós vai a seguinte fase, para bobagem, transição, bo não por um 1 2 3 não por de um dia para outro se bo ah essei e orei bo bo é é risco muito grande para bom um é back que não o qual tem com só o working com bota claro bom sistema de saúde claro

de conta da BICE, para sobra, boa nota, boa op imunidade dentro da população. Esse aí está um dia crítico. Lá que nós está bom clá over the session. Para boa op imunidade dentro da população, o time está de pelo me menos 60 para 70% que está viram Ora, 60 para 70% viram mal. Lobo haha, hopi morto. Lobo haha, Situação como a que é situação com uma vista de encomissamento ou de mitigação. Lobo-ranha, como não está acaba dentro do sistema de saúde, como não pode acaparar, como está a surpassando a capacidade. Lobo-ranha é bulto mais grande, é te parte de mitigação, é te parte está sub-bailagado. E se não pode, não tem espaço para ser de um país chiquito, não pode. Que mente. Essa éita algo sobre imunidade. De duas coisas que é importante para isso sobre a imunidade. Cada banco é bom com o vírus da queda mutua. Nós temos três lunas só com nossos dílios de é vírus novo aqui. Quem quer é que tu vai nos assassinando coisas novo. Cada vez nós temos que adaptar a base de conhecimento novo que tem. É vírus da mutua. Por realta tá?

é normal não botar, encerrar, quando nós temos que ter um pouco mais dou. dor. Não é necessário exagerar, mas eu tenho que acordar e fazer parte da higiene, você tem que mexer. Nós temos que dar clara para o teste. E clara um para teste, a trova, não é somente o teste no laboratório, mas amplamente de gente que vai ao teste. De como é que a gente se segue? Justo a zona do teste, que tem que ir na boca da gente, para tu uma mostra, te para trás e garganta, ouvira da Nina Nishi, te para trás de garganta. e garganta. Já é hora de botar mais chance, porque infectar. Não se tem que proteger a full gear. Então, se não nota protegido, não está beijar de infectar, nós não se cuida donan. Anto nós temos protegida, se não anda sobre, não é para cuidar. Que men, esse é o nome que temos tanto tempo para voltar. Hold on, what are we doing here? Ehi no. Beh, ah, non che m'ha promesso. Ma promesso? Sì. No, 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 altro ah, bando, altro ah, bando, altro bando. Otro bando. Ok. Ottimo. Ok. Sì, è un cambio. Ma in ogni caso, che mi eu tenho a quantidade de testes em place, botinho tem um sistema em place para eu acarparar, que eu tenho um par de coisas, eu tenho que um só para ter suficiente material e suficiente cama, suficiente renda para eu fazer certo trabalho. E com isso, eu tenho a possibilidade de monitorar o brote, de ver com tipo de não. Não está desenvolvendo de não. Isso é o que eu tenho um que usar para ter em place ou para abrir o

para isso, a gente tem que atuar. A gente tem que pensar também em reemplazar certas medidas para Que é, quita um par, pero boto uno dos mas bota um ou dois mais cerca para ter balança. E aí, a gente tem que medir quais os efeitos. Se si, a gente não subir demasiado, sim ou não. E aí, a gente tem que ter em place. Que gradualmente, pouco a pouco, a gente decide que hora vai seguir, que vai, que vai não. Que é, vamos mexer, vai pouco a pouco. Stop for stop. Então, eu pensei ainda, botei-me a ser de tempo. Você pode voltar um mais, por favor, o senhor Figueroa? Sim, bom. Eu irei, é ponto, eu irei, com a medida que eu irei, posso... eu vou gradualmente, se eu for posso... vai eu vou elaborar, eu pensei um dia aqui, para nós vermos o que é, o que é o tecônico, eu vou pensar, eu dizer,

E aglomerazionano evento non grande e sei non può E medida di tenere distancia da queda na vigor. E sei non lo mestre queda, lo che sia come sta si. Plus conscientizzazione di noi pueblos, plus di una informazione. E connello ti consigue queda. Ultimo cosco, ti consiglio pensare a te. What about the frontier? Non si può da se Non si consigue mi mi Que hora é fronteira? Nós né? sabemos a diferente via. Mientras tanto, o é problema ta tá queda na Holanda maneira tá. tá o quê de si, de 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 é desenvolvida na América? Um o quê está passando lá no díbil? Se nós dar e nós introduzir, nós temos correr perigo. Ok. Então espera, então compreende. Me o que está me, me aprovou. Sorry. Eu, bueno, eu, over the fronteira, não? Que hora vou pôr? Pensa over the hub. Então, você nota, é caso agora aqui. Você nota, tem esse man aqui, ninguém aqui doce man. Mas, sabe, ele diz, pônei para você pensar aqui, que nós temos pensado. Ora, botar querer, o costa um balde de controle. Que meu, orba, cumpu, orba, tating, é melhor, orba cumprir, orba está em tempo de balde up esse sistema mais melhor. Quem pode acaparar, pode vigilar, miami ou quando está sendo working. Porque há tem e hora de todos os empregos que botem mestre. Se botem esse, botar querer, botar lucrando, botar querer, botem bom e controlar internamente. E hora e botar se botar querer, suficiente acaparar, para tomar risco, botar opção não tá. E hora e abrir fronteira, pero tu rende com a drenta a queda quarentena obrigatório para diz dias.

depois nós nos limitar a entrada de país. então depois nós vamos fazer outro curso que é o orbit by back para ser ao revés já é o diálogo então todo caso há um papel de maneira feia para visa meeting que explica que quando crush um, uh, a a missa ora mita para tinha chiquito ta, um, um bebida que se chama orange crush pera se é, é, é coisa inútil do qual me caminho crush que é de destruir crush que é o plama dá-la bobo. Não flatten the curve, não se si é mastique, mas só que não tem curve miss. Só que não tem quase nada. De com a trove, a sobra importante que você, que se botar o AC, que você a transmissão local, que você e ouro tenham chance muito grande que esta plama vai gabo bono tem chance, bono tem momento, bono tem tempo para guardar, bono para experimentar riba o pueblo, bono tem por, que me anda diz bono meter e origwanta dal duro na momento e para ter a mão para dunabo tempo para preparar para orba abrir back, para bo controler dar é catudo, dunabo tem menos tempo para sórupa bono ranya efeito devastador

señor Leslie Fer señor Fer gracias buen día no, contáctil uh, mañana señor Gersi lo te y también me interesa me también pasa que están en el timeline con donde nos está actualmente por ejemplo en la evaluación de toque de queda a tu lugar ya sabrá último

Apontar também mesora, que conosco tem que haja entre entre o que, por exemplo, para um simão, para que parte de evaluar possível de escalação. Então, com outras palavras, que o por haja por suavizar em medida não que tem actualmente de pipeline. Então, em um momento, eu eh, quero que a Boa Santa Mira evalue se tem um caso novo, por exemplo, Dr. Isiger, a sua a explicar amplamente a parte eh, que é necessário e tempo adicional, e semana adicional aqui, para prosseguir preparar um que outro. Guarda dados de testes, esse está dentro da de sua apresentação, ela dá uma explicação, de parte eh. A. Pa, Depois de um par de um semanas, nós começamos a evaluar,

un uh, punto salida, basico, que de, di salita basico che potete tenere conto che è mettere di più capacità di camera per il cuido di uh, più uso di materiale corretto, eccetera, eccetera. E il dottor Easy mi ha detto che mi stavo in posizione per poter escalare, se non lo faccio, conseguentemente, lo vedo che un rischio che se E, e é, o curvo leçou a trove, então não tinha material em place, botanhava com situação aún mais perfeita. Esse aí acaba uh, de ampliar o Rio de Janeiro. Depois do anúncio de de-escalação inicial, então ele er, decidiu evaluar conta abre fronteira e bode, qual a condição. Esse aí acaba de, no último slide, do uma explicação sobre o Rio de Janeiro. Uh, essa é a parte de fronteira, com qual modalidade você um, uh, por exemplo, você quarentena, ou somente um países que não têm uh, vírus, um, uh, menaça mais, ou tem um então, assim, é uma declaração de saúde, você uma que consideração para poder fronteira. Mas aqui, na nossa, nós temos um, um, de, de, de país, de e pro, é, é sim, de vir aqui, tá crucial para nós se nós tiverem tudo a informação, e a informação então a ponto de sair da dívida, em place para nós podermos avisar, é, ok, bode quais condições nós podemos um, uh, de escalar, um, quita consequência, quando nós reativar se tiver tá necessário, se tiver, tá, vou ter que ter cuidado, é de quanto, que de nós devemos, devemos avaliação. Se nós vier é bem a timeline, batam aí é a abrir fonte, bode condições e hora aí, evaluar escalação total, desde nosso buyback, back normalização de situação, nós estamos apoiando, de não está com longo tempo que lo dura, Ta de eu não mira un fecha específico anclari sí, de, de, bon? es de, de, de timeline aqui, mas sim, eu tenho que ter em conta que talhiega um momento que nós temos papel de situação normal, e depois e situação normal 100% por cento e ora e toma lugar, bom? Essa aqui é timeline. E ora, mi tacchere, vai ver microfone aqui. Lista de possibilidade.

Kung uh, hindi uh, an 10, ang to siya itinisira, por ejemplo, ekonomiya, tabata, ang hopi esensyal kung nasa misera ang pili-baje. Dus, konsekwentemente, minister, min, alam ko, minasakan, atong medisyon pa, instituwi, ang esf party A. Ang ESF-10, nang ayaw ni, inang atuma, ay desisyong EUR-A, di, kung ay gradasyong loting ko ba itong lugar. Aparaketo, na posibilidad nang, por example, Ehersisyo ng individual o tapos Habri, for example, truti pa solamente take out. Sierto trabaho nang, for example, tim piscina nang kung ser siya limpia pa sumar si Bonasie, eta uh, kreyen situasyon na denga pisina ay kami na sa sa publiko mestambe. Bokura, Limpia um, costano in Bukurak Senan. Trabono di costruzione. certo di natura. Adattazione del sistema di platino di dia. Deus non absolve completamente, però sì adaptazione di sei, um, come lo tengo a tolgare. Adattazione anche del concetto di che da casa, di quali condizioni esse lo tolgare. Uh, proibizione di agglomerazione. din ki modalidade se lo po itong lugar, kaminda emenasa pa e virus aki mese plama kaya toh lo mas tanto boy control posibel. Na ki momento, por habis ko lang, po sa uno ko ting sa so atensyon um, riba pa aki. Hardware stores lang. ti tiluganan, por ejemplo, ting uh, uh, edificio ng um, daño, uh, o uh, ting sierto konstruksyonan kung ting itong lugar kung para mas largo. O resto é que a se junto para ver em que modalidade pode lugar. Se aqui, nós vamos continuar a evolução de parte para Nós o de assuntos em general para fazer rol como aprovavelhebber de tomar uma decisão para fazer de maneira que você vai fazer a timeline. Tem momento que de escalación e también lo ser anunciado na público. Bon, bisan de sei Eva, mitabai back riba lokal cual Uh, uh, um, a indicar é o mestre de esse man, mas aqui para poder ter um tempo de testar e fazer uma assim evolução de modo que foi J e por um, ter um cálculo e uma assim evolução de que mais meia de que você tem consequência se si você está descalando de ou de qual condição você tem que ser descalado. Então, esse é o local um, de uh, que me pode indicar é a parte um, aí o local que me pode indicar. Il mestiere rimane in place e è il uh, mestiere indica che il in di eventi è grande, non possiamo possibile che la ancora qui. è se manca qui, che non si considera per sombra e il rischio è enormemente grande ancora. La che è in place la distanza sociale di 2 metri nel luogo pubblico è in Se ha inserido un trabajo con un mester en el lugar, por ejemplo, como no puede ser de la manera que se puede trabajar aquí. Se ha interceptado la cuarentena y la isolación, es un mester que está en su lugar. A que el ángulo no cambia durante dos semanas aquí, entonces, no se puede trabajar aquí, hasta que no se puede La concienciación es esencial. Tenemos que concienciar, mantener la mantener la distancia, de manera fácil y segura en

Aliviar em medida que nós estamos sentindo diariamente a consequência de Covid aqui. Então, para isso, chegamos ao último slide. Obrigado, Sr. Fer. Para mim, eu vou voltar para o Primeiro-Ministro, o Dr. Hessenbluth, que pisa algo muito importante que o Ló escapou em um momento dado. Dr. Diga mais para mim, por favor. Diga mais. Minuto e minuto. Non so se è così, ma c'è un problema. Sì, una parte importante che sta con il libro G, che conoscevo di antemano che è stata messa in lista di signor Ferro, è stata specificamente diretta a una parte di Cuido.

Etc. Esse também é forma um perigo se não está ligado por muito longo tempo. Quando um o acordo está on hold, por, por um certa um, intervenção o um acordo uh, pospõe, Na dado momento, tem o que ser o PQC-OP a não para conseguir ligar. Que que é over the o discussão andando com o o que Uh, de lo cual no está haciendo, de un mes, para poco a poco, bajar en la normalidad. No ampliamente hora turcos, pero para que se poco a poco, poco, manteniendo la um, e, idea para pa, evitar aglomeración en el hospital, mes, manteniendo la idea de di, distancia nan, uh, social, más tanto que está ta posible, pero todo. sigue amplia e cuidar normal para nós irmos voltar a esse. Um, Essa é o único coisa que eu quero adicionar para uh, a gente voltar a esse. Obrigado, Dr. Gerson Luz. Nós passamos a palavra para o Primeiro-Ministro. Ministro. Sim, obrigado. Um dia mais para concluir. Uh, Passou a informação agora do NAR. Especificamente, nós decidimos que nós vamos uh, estender a medida atual com 12 mãos mais. Para nós tomarmos espaço também, uh, pelo menos um semana, para evaluar, a maneira que o Dr. Kressenblut explica agora, enquanto tanto, a com, uh, momento, um, e, portanto, todas as diferentes disciplinas que estão fazendo o com, naquele momento, e qual a condição por resumir e postar certa atividade no BEC, no grupo, no qual está uma individual, não de um grupo grande, um, e não está consciente, não está consciente que o que ele em casa está trazendo pressão em está criando certa inquietude em ele, até está fazendo certo dolor. Para ele, por exemplo, não poder pão de cada dia, não está consciente que tem que vai para na natureza, uh, que subir a mão para distrair. Uh, até tem que ir para motivo nan. de saúde física, uh, para mexer uh, com ele, si exercício. Um, negociando com, talvez, lo próprio abrigo e tendo conta que, por exemplo, a família não está em de casa com o um, aparelho da casa, a frigideira da casa, etc. Então, é isso é que não, não está consciente de dizer, sem assim, me querer segurar a voz, e que nós estamos tomando em de consideração para lá, com o tique-tique, a step mantendo a cautela necessária para evitar o possível breakout. Uh, costa salir de posiblemente uh, nos vai, uh, esto, va a avisar esto vida normal de nos comunidad La vida normal sí si, manera ese avisa doctor ese avisa está un normal nuevo sí si, lo cual te higiene, lo cual de distancia social etcétera es aquí, por lo pronto lo queda na figura dentro circunstancia pa sombra ahora nos abre cierto actividad back corda con nos tingo sigui contener é possível a trans, transmissão de eh, vírus aqui, de gente para gente. O bom é aqui tem um vírus perigoso, é e não está discriminado, e está o muito rápido, de maneira mais também, último aqui, até comparar com o gripe normal, um, e porta até mais contagioso, com o qual não se acostumará com ele. Não está assinando ainda, e pensei, Lá que nós seguimos o caminho com a nossa 20 Nós tomamos uma medida não severa, nós acrescentamos a curva e o que nós podemos fazer para flat também. Obrigado pela atenção e, naturalmente, nós temos para contestar a pergunta. Obrigado primeiro, Renato. Duas perguntas para cada membro da imprensa. Cortico, conciso, direto, mencionar na quem vai fazer essa pergunta. Maar gaan ze microfoon. Ook mis je het woorgi, en támbe mantenen ons meest het thema, met de meer emphasis die De eerste vraag aan de woordvoerder, door de meneer Martin Schakel. Martin. Goedemiddag. Um, in Nederlands allereerst ook de gesterbloed. Um, u begon met nog steeds 14 coronacases op het eiland. U heeft niet vermeld hoeveel actieve besmettingsgevallen er nog zijn. En als ik even mag aanvullen, u heeft de afgelopen dagen meerdere keer gesproken over. Uh, ...het nieuwe besmettingsgeval is een contact van een van de huidige besmettingen... ...en ik vroeg me steeds af wat bedoelt u met contact? Is dat een gezinslid, een huisgenoot of is het een verre achterneef of een vage kennis? Doktum? Doorgaans. Dokter? Um, um, ik moet even nadenken. Kijk, ik denk na omdat deze vraag wel vaker gesteld wordt. Wij wonen, ik heb nodig dat je me even volgt... Wij wonen in een kleine maatschappij. Wij wonen in een plek, als ik zeg waar die persoon woont en welke barrio die woont, of het een familielid is of niet, en bladibladibla, dan is dat te traceren. Ik moet twee dingen doen, meneer Schakel. Ik heb u dat al eens vaker uitgelegd. Wij hebben de plicht om de bevolking at large, om die te beschermen en de gezondheid te bevorderen. En ik heb ook de plicht om privacy van mensen te beschermen. Ik vraag wederom om dat te respecteren. Dus ik ga niet in op vragen of dat nou een familielid was, et cetera. Een contact is iemand die in nauw contact is geweest met. Of het nou een familielid was, of een goede vriend was, or whatever. That's besides the point. Wij moeten het weten, want wij moeten die mensen traceren, wij moeten zorgen dat zij geïsoleerd zijn, wij moeten zorgen dat ze in quarantaine zijn. En wie dat nou precies zijn, en waar ze wonen, en of het nou een familielid was, ja of nee, not important. Maar ik nee. doe dat niet. Sorry, Ma ik had ook nog gevraagd naar het aantal huidige actief besprekken. Ja, dat is waar. Dat had je naar gevraagd. Even kijken, voordat ik iets fout zeg. We hadden, even uit mijn hoofd, 14 positieve tot nu toe. Eén daarvan is overleden, Eén is nog in het ziekenhuis, twee die worden nog vervolgd. Dus er zijn er de afgelopen dagen twee genezen? Ja, er zijn tien genezen in totaal. Sorry, goede good point, dank voor dat. Tien zijn er inmiddels genezen. Eén is nog inconclusief, die zit dus niet in de 14, dus die zitten we nog te vervolgen, doen alsof. En er zijn twee die actief verder vervolgd worden, of drie, in, in Um, als je die inconclusieve erbij neemt, zijn het er drie. Okay. Dank dit je, dokter. Dit Scherz. was mijn eerste vraag. Ja, ja, dat was zijn eerste vraag. Ga je gang, Martin. <laughs> Oké, okay, dan hebben we dus nog drie actieve gevallen op dit moment. Van één in het ziekenhuis en twee thuis in isolatie. En die drie actieve gevallen zijn kennelijk genoeg om twee weken van verlenging van de huidige maatregelen af te kondigen. Um, is dat gerechtvaardigd? En wat doe je aan de andere kant? Want dat betekent wel dat de economie weer ontzettend stil ligt de komende weken. Met alle gevolgen van die. Ja, ik denk dat het gerechtvaardig is gezien de data die we hebben. We moeten zeker zijn dat er geen lokale verspreiding is. We moeten zeker zijn voor wij zeggen, de economie weer open doen: dat wij niet additionele risico's nemen. Dat kan veroorzaken dat wij in een situatie belanden waarbij wij te veel. Uh, gevallen hebben dat we ons uh, zorgsysteem, ons hospitaal enzovoort niet aankunnen. Dus dat blijft eigenlijk de lijn. Uh, wat wij wel gaan doen, is evalueren. Uh, well, naast alle maatregelen dat uh, Gersenbloed en zijn team gaan doen om meer testen, meer informatie, uh, systemen te hebben om het een en ander uh, beter te kunnen monitoren en te kunnen volgen, gaan we toch kijken: oké, okay, wat kunnen we stap voor stap, beetje bij beetje weer. En het gaat niet alleen om economie, het gaat ook, zoals ik heb aangegeven, bijvoorbeeld de behoefte voor bepaalde mensen onder ons, die toch zelfs voor hun gezondheid moeten bewegen. Hoe kunnen we dat doen zonder, of, laat zeggen, zonder dat wij, of, terwijl wij voorkomen dat mensen in grote groepen bezig zijn? Ik gebruik een voorbeeld. Uh, want ik zag iemand uh, afgelopen weekend lopen met een, met een hond, ochtends vroeg. Ik zei: Nou, ja, dat ziet er normaal uit, dat is alleen. Maar stel je voor dat wij zeggen: Oké, okay, dat mag nu. En dat iedereen nu ochtends vroeg met hun honden gaat lopen. Uh, dan hebben we een ander probleem. Dus uh, we moeten alles gewoon uh, goed onderbouwd met duidelijke criteria. En wat we wel kunnen verwachten, dat we in de komende weken het een en ander weer gaan opstarten. Ik ben weer zo'n pregunta, dokter Hersenbloed. Even ter verduidelijking, meneer Schakel. Um, u vraagt, ik begrijp uw vraag, u vraagt is het gerechtvaardig? Je hebt maar drie erbij. What, what's the problem? Waarom kan het niet open? De economie die leidt eronder. Natuurlijk leidt de economie eronder. Dat ben ik ook begonnen te vertellen. Daar zijn we ons veel te veel van bewust. What's the point? Laat me u even hier doorheen halen. Formeel. Eigenlijk, puur epidemiologisch gezien, zou je twee keer de incubatietijd moeten wachten. Ja, dus incubatietijd, maximaal incubatietijd is 14 dagen. Dat is het moment van besmetting tot het moment waarbij je symptomen kan krijgen. Meestal is dat rond de zeven dagen, 5, 7 dagen, maar het kan langer zijn. Yes? De reden daarvoor is, is dat je, wat gebeurt er als je aan het eind van, van die eerste incubatietijd mensen besmet zijn, maar je hebt ze nog niet opgepikt? Wat gebeurt er nou als dat meerdere zijn dan je denkt? En ze zijn hier nu allemaal ziek. En je gaat toch open. Het zorgt voor wijdverspreiding in je, in, je, in je gemeenschap. Je krijgt toch die bult. En als dat gebeurt, is je economie nog verder van huis. Want dan moet je nog een keer dicht. Dan moet je nog meer maatregelen gaan treffen. Ik, het is voor mij van belang dat u dat snapt. Niet alleen u persoonlijk, maar dat we het allemaal snappen. Want het is niet zomaar dat je die besluiten neemt. En als jij niet zeker weet dat je die niveau, dat niveau van verspreiding. Domineert en kunt hebben zonder dat je terug moet gaan naar het oude, zolang je dat niet zeker weet, loop je een zekere risico. We denken dat die risico nu relatief laag is. Dat klopt. Daarom vragen we tenminste nog één week om dingen in place te zetten, zodat we het beter kunnen meten en dan nog beter beschermd zijn dan daarvoor. Want er zijn niet genoeg middelen. Hè? We hebben nog steeds lopen wij achter in het binnenkrijgen van beschermingsmiddelen voor je zorgpersoneel. We hebben wel meer in place dan wat we waren. Is het helemaal optimaal? Binnen één week of binnen twee weken gebruikt, dan ben je daar al doorheen. En er is een schaarste daarbuiten. Dus je moet even meer tijd hebben om binnen te halen wat je nodig hebt. om je publiek te kunnen um, uh, helpen. Om er iets mee te doen op een verantwoorde wijze. En ik denk. Om op uw vraag terug te komen over verantwoord. De premier heeft het al gezegd. Als je dit niet doet, dat zou onverantwoord zijn. Als je het niet doet en die hamer komt toch terug, maar in een omgekeerde vorm. Dus dat je je bult weer krijgt omdat je het ongebreideld laat groeien. Dan heb, ben je ook qua economie nog veel verder van huis. Het duurt je alleen maar nog langer om weer bovenop te komen. Dank je, dokter Gersen. Misschien ik we die vraag naar de

o Doctor? Obrigado. Um, é um a é primeira, primeira pergunta. Uh -huh. Uh -huh. Uh, lá me importa a para a sua despensa nota: todo o Dr. de casa vai test. Uh -huh. Bom? É um grupo chiquito, relativamente chiquito

E testem se botas se anto bonota de trem, bonota boa do protegana direito ora a botou-me testando a botar corre para bimir malu se nós laga tu nós doáclam bimir malu nós tem problema nós não fazer assim nós não quepan bimir malu porque nós temos o sabor para tin suficiente equipolã material para protegana nós não tem suficiente para ampliá-lo para tu rende bom porque nós temos de uma maneira controlar de uma maneira que faz sentido, que a informação do povo é ampla e que o povo pode para mais tanto. Tem outra maneira que nossa base de nós estamos muito contento com esse tipo de sistema, mas nós temos Tem outra maneira de vigilar também se bem

tem que ter 14 dias, 12 dias, para o acordo reportar que não pode vir a malu ainda. Mas não se tem nada a ver. Mas eu ainda, não tem evidência baseada. É o seguinte, pergunta-nos do pai para a Obrianga. Doutor, nós temos uma isla que está em Bapafo, e sabe que tem o efeito...

o nosso temperatura tá ajuda, I think so, I think que uh, esse ajuda nosso um suerte conosco, uh, nosso ears não tá será tur rende, tur rende, pedindo, pedindo um câmer chiquito, esse ajuda nós, que me, aonde não sabi de rende porque da den cas, esse não que me andaico na ser na mesa um câmer chiquito, Aubry? Não sa co hora que me sete um quantidade de rende de supermercado, pouco pouco tá baixando back, doctores bisouí, normalidade tá vai cambia. Agora que a normalidade cambia, é só que também queda com... Também abre o supermercado, e a natureza também queda controlada para manter esse um novo sistema novo. O que eu quero dizer é que nós estamos chegando mais com um o normal novo. Isso é o que eu quero dizer. O normal novo é outra vez é normalidade que nós conhecemos. Então nós temos que nos acostumar com isso. Então, o pronto é o que é na vigor. Tem dia que nós temos que estar se mais seguro com a coisa que está bem, e com o efeito de largo término e envergadura do de vírus aqui. E sei que é o que está vai, e sei que nós sabemos, o qual está queda, o senhor Ferra, e sei também, o qual está queda no lugar, com a aglomeração de renda junto a outro, e sei que nós temos que evitar o que está bem a distância social não está queda, que que tu vai nos tem que manter se não está manter esse é não e é é sei que me é a situação no supermercado na anglome é este vai de maneira que nos apurou vai introduzir em última semana aqui. que vem toh vai para nos não tem aglomeração grande em qualquer lugar Esse é sei não está custando acaba um dois, três Dank u, dokter. Zet ik een vraag aan de heer Dick Ja, meteen een vraag aan de heer Isi Restenbloed, hier, paprome minister Tambe. De eerste vraag is, afgelopen zaterdag heeft hebben, Jonathan Johnson op Saba uh, gezegd dat ook Saba ten prooi is gevallen aan corona. Een bevestigd geval. Uh, een interne besmetting merkte hij op, uh, waarbij hij ook zei dat men niet wist op Saba dat COVID al geland was. Um, en de, de, gebaseerd op te weinig data, vermoedelijk, denk ik. Uh, u heeft zelf in uw presentatie gezegd dat er te weinig data is. Uh, de regering gaat binnenkort praten over versoepeling van de maatregelen. Mijn vraag is: um, op, op basis van welke data gaat u die maatregelen in overweging nemen ter versoepeling? Ik, ik heb dat proberen uit te leggen. Dat weet ik, maar ik wil het graag op deze manier. U, u, u wilt het nog een keer horen? Maar beter. U wil mijn stem graag horen, een paar keer. Ik wil u keer. beter horen. Ik dank u zeer dat u mijn stem zo mooi vindt. Um, um, uh, ik ben een van de enige Anyway, um, Ik heb proberen uit te leggen. Um, er zijn meerdere wegen naar Rome. Laat ik daar maar mee beginnen. Iedereen roept of een deel van de mensen roepen data, data, data. Ik ben blij te vernemen van. Dat professor Marjan Koopmans, viroloog in Nederland, ook gisteren of eergisteren heeft geroepen in Nederland. Luister mensen, je kunt wel roepen, testen, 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 testen. Maar hoe lang en hoe vaak kun je dat doen? Immers. En dat is exact hetzelfde als wat ik zelf hier al wekenlang roep. Als ik asymptomatische mensen ga testen en ze zijn negatief, dan zegt dat niks. Als je in contact bent van iemand die positief is en ik test je, je bent vandaag negatief, betekent dat dat ik je niet meer moet testen? Nee, dat betekent het niet, want je kunt morgen positief worden of overmorgen positief worden. Hoe vaak moet ik jou dan testen? Moet ik 160.000 mensen zes keer per dag testen? Hoe zit dat nou? Ik overdrijf natuurlijk een beetje, maar u begrijpt wat ik bedoel. Dus dat testen, testen, testen is geen garantie. Dat is één dat mensen moeten weten. Al test ik negatief, wil niet zeggen, ah, ik ben klaar, ik ben oké. Okay. Wat vandaag niet is, kan morgen nog komen. Dus Testen, zomaar testen en zeker ook heel veel asymptomatische mensen testen, dat is niet zinvol. Zeker in een situatie dat jij helemaal geen 160.000 mensen keer 20 hebt in huis. Dat heb je niet. Dat heeft geen land. En dat is ook niet zinnig om te doen. Dus nog steeds, dan is het juist met beperkte capaciteiten dat je gedwongen bent. Zodat het, al zou het zijn dat dat niet rationeel zou zijn, dat het wel is om jouw testbeleid specifiek te maken en te cateren tot wat redelijk is, rationeel en het beste oplevert voor jou. Nou, nou, wat, zijn de, wat zijn de voorwaarden daarvoor? Je weet van tevoren, jouw pakkans met testen is hoger als je wel degelijk symptomatisch bent. Wat hebben onze data opgeleverd? We hebben 240 mensen getest op Curaçao. 6% is positief. Die 240 waren allemaal... Symptomatisch. Dat waren niet mensen zonder klachten. Dat waren allemaal mensen met klachten. Daarvan hebben alleen maar 6% positief getest. Als je weet dat als je ook nog inclueert mensen die geen symptomen hebben erin zijn, zal die percentage nog lager uitpakken. Hoe lager die percentage in jouw steekproeven, hoe dichter bij de werkelijkheid je zit. Twee, nogmaals. Je gebruikt andere indicatoren om je een beetje te informeren waar je bent. Zie je nieuwe, nieuwe casussen zich presenteren? Neem dat toe of neem dat af. De laatste paar dagen hebben we één of twee mensen getest die aangemeld zijn. Dus het aan, het is niet zo dat het aantal mensen die zichzelf aanmeldt via hunzelf, dan wel via de huisarts, die zeggen van, hey. Ik denk, uh, ik wil weten, ik maak me zorgen, is dit corona, is dit geen corona, et cetera. We zien geen toename aan die aantal gevallen. Drie, als we kijken naar onze syndromic surveillance, dit lijkt het te bevestigen, hoe we het ook willen keren of draaien. Vier, als die relatie tussen mensen die symptomen of mensen die milde gevallen hebben, laten we het beter zo noemen, de 80% van de mensen die corona hebben, in sommige landen zelfs 90 procent. Dat heeft te maken met je testbeleid, inderdaad. Hè? Als Duitsland een heleboel getest heeft, en de meeste van ze zijn asymptomatisch, en de meeste van ze zijn jonge mensen die helemaal geen, geen severe disease krijgen, dan is jouw uh, percentage mensen met milde aandoening natuurlijk veel groter dan, uh, dan als je dat niet doet, als je het alleen target gaat testen. Dus tuurlijk, naarmate hoeveel meer mensen je test, is je gevallen in, in, in Duitsland veel hoger, maar 90% is mild, 10% die moet naar het ziekenhuis gaan. Of, zoals in de rest van de wereld, 80% is mild, 20% die moet naar het ziekenhuis gaan. Nou, er is geen enkel reden om te denken dat dat op een keer zo anders zal zijn. Dus laten we die 80, 20% aanhouden. Als er heel veel mensen ziek zijn, moet ik, als er 100 mensen ziek zijn op het eiland, dan moet ik 20 zien in het ziekenhuis. Ik zie geen 20 in het ziekenhuis. Het ziekenhuis ziet geen twintig mensen in het ziekenhuis. Het ziekenhuis wordt niet aangeboden met twintig mensen die dermate ziek zijn, die ze in het ziekenhuis zouden moeten opnemen. Ze zijn er niet. Ik kan onder de stoel kruipen, ze zoeken. Ik kan allerlei rare dingen doen, ik kan hoog en laag springen, maar ze zijn er niet. We hebben tot nu toe hebben we drie ziekenhuisopnames gehad. Drie. We willen het graag daarbij houden. Kunnen het er meer worden? Ja, dat kan. Het kan. Maar al deze data bij elkaar. ...moet leiden tot het idee dat je verspreide transmissie op het eiland toch blijkbaar zeer gelimiteerd is. Is het mogelijk dat er meer zijn die we hebben? Natuurlijk. Ik hou rekening dat er juist right pockets zijn. Daarom ook die vraag, want uw collega stelde juist de andersom vraag. Van, heb je niet genoeg data om te zeggen, gooi maar open, want de economie die krijgt een duik. Ja... Ik heb redelijk vertrouwen dat het goed zit, maar ik moet nog steeds iets langer doorgaan om dat zeker te weten. Vandaar die Syndromic Surveillance. Vandaar dat met de artsen die al dertien jaar lang wekelijks voor ons surveilleren, die dat doen, dat is die grafiek die ik heb laten zien met die, met, met die staafjes, die, er is een groep van elf huisartsen die de afgelopen twaalf, dertien jaar wekelijks voor ons rapporteren. Ze rapporteren allerlei syndromen op het gebied van infectieziektes. Inclusief respiratoire aandoeningen. Dus inclusief dingen die te maken hebben met je ademhalingssysteem. Nou, die mensen rapporteren, dus op basis daarvan zien wij nou, overeenstemmig met het beeld dat we zelf hebben opgebouwd. Wat we, wat we doen is, we hebben die mensen in ieder geval wel getraind. Om ook testen af te nemen. Bij al die mensen die vanaf nu, dus vanaf morgen, dat ze bij die artsen komen, dat die mensen gewoon getest gaan worden. Dus behalve de mensen die ons aangeboden wordt, bij die groep die deel maken van de syndromic surveillance, die gaan alle mensen die hun rapporteren, die vallen binnen die syndromic surveillance van koorts of geen koorts met respiratoire aandoeningen, zij gaan hun mensen ook testen. Dat levert je al een, een, een breder beeld op, om iets te kunnen zeggen. Bevestigt dit mijn beeld of niet? Want tot nu toe heeft dat systeem prima gefunctioneerd. En zo gaan we het ook met dit gebruiken. Dus dat is de... Ik weet niet of ik uw vraag voldoende heb beantwoord. Maar u vraagt op basis van welke data. Ik heb u een serie gegeven. Plus die syndromic surveillance. Dank u wel. Uh, Paar minister. Uh, ja, Nederland heeft de afgelopen weken liquiditeitssteun aangeboden. Middels een renteloze lening. Voor twee jaar althans. Um, het pakket van u dat gevraagd is, is veel groter. Ja. Hoe, hoe ver bent u op dit moment in de relatie tot Nederland, over de bespreking, over dat pakket. G gevraagd ook om te bekijken of wat u heeft voorgesteld aan steunmaatregelen, of dat betaalbaar wordt en dat, of dat uitvoerbaar is de komende weken? Ja, inderdaad, uh, laten we beginnen, of ik doe het even in papierans. Uh, Laramiko misana in pakketten Maus con onze presentatie manpassa. Uh, também no Parlamento, tá, assim como a Comissão, com esses novos fundos a em definir-se-ão e também as actuais speak para o acto a possibilidade de nos ting, tendo em conta que a decisão também de reagir administrar uh, e também espaço nos meses por gerar como governo também nos possibilita e nos terá decidido por, por se o Parlamento. A una ministra di finanza, un sostegno per por fia arrivare al mercato locale, per esempio il banco Nang eh, Fondo di eh, Penschung, per assinare e inostim sufficiente eh, per poter eh, implementare e eh, duna e alivio necessario a base di rapporto di ecomesse in old funds. Naturalmente, di maniera indicata, un da Baiwak, una por, assiniamo forsober. Ov kiko por hási otro, por ejemplo, el sostén na uh, flex workers, na understand trackers, etcétera. Kiko por hási diferente, mito nombrá un cost, uh, paso mertá batapape di un sostén financiero, por tá hási le, por di un sostén por forma di un paquete di necesitárn básico y comida. Um, pues uh, tabeis atawak eori, kiko nos pasási dentro di de nos posibilidadan, perdat, pa más le posible nos por Uh, duna um, ejecución na na e pakete di Alivio alívio dos maneira nos a presentar banda de sei e maneira uh, menes knops mes a indicar ku lo sigi evaluar e petisionan di e diferente país nan, incluso corsau kaminda nos lo duna na informação adicional ku entre otros, CFT a PDP uh, pasini na hai aclaracionan e bubisa

pessoa e of companhia e também é algo de trabalho bem a mais, é só que não aguardo incluir dentro do montante que o Conselho de Ministros aprovar a base do Conselho de CFT, Então, o trabalho está assim e, naturalmente, a maneira que nos indicar também, nós temos que que com o nosso porraço e nosso próprio pressuposto, baixando os gastos e nos mais para assim, e ainda, nos suficiente fundo para poder e o paquete aqui. Muito obrigado. Ik ben realistisch, ik blijf optimistisch en we blijven met de eye on the ball. Want het is wel zo uh, dat uh, de huidige maatregelen die we hebben genomen veel vereist van de gemeenschap. Het heeft een impact op een groot gedeelte van onze bevolking. Niet alleen uh, laat zeggen, ja, qua werkgelegenheid, maar ook uh, qua inkomen voor verschillende huishoudens. Uh, en ik ben blij ook uh, dat wij uh, hebben gezien afgelopen weekend dat er uh, ja, vanwege vrijwilligersorganisaties, maar ook samen met de overheid, samen hebben gewerkt. Dat we in ieder geval hebben kunnen zorgen dat voedselpakketten uitgedeeld werden uh, afgelopen dagen. En dat gaat door. Uh, dus ja, wij blijven, wij blijven gewoon optimistisch. Wij blijven. Uh, ...aanpassen en zorgen dat wij binnen onze mogelijkheden... ...zorgen dat we de sociale behoeftes in onze gemeenschap... ...die veroorzaakt zijn door COVID en de maatregelen... ...gaan adresseren. Meneer Erwin Rafaela. Meneer, goedemiddag. Meneer Ficaromi, ik heb drie vragen aan de minister-president. por, meneer Rafaela? dos vragen die mag hij hebben. Drie vragen, maar ze zijn belangrijk. Goed, hij heeft twee voor mij. Oké, goed. In het eerste plaats... ...bouwt hem hier, wat is er belangrijk aan Meneer de president, goedemiddag. ministro conhece conhece Berta Parana é um sítio e abriu-se algum cimão passado na doninha da empresa com uma tamanha facilidade fiscal maneira guanta com o pagamento de debênan de balasting tende a oncertar balasting a dím me pergunta tanto e é coisas que conta também para doninha de supermercado uh, passou a turia também para doninha supermercado e principalmente também tinha uh, estando ganando um macho obsceno com a mini-market, etc., não é de tempo aqui. Outra gente está na casa com a empresa. A pessoa pergunta, -tá, eu que eu não sei o nome de quem está me o que acontece com a tecnologia? Essa conta também para o supermercado é facilidade aqui? Bom, é uma medida de alívio que nós vamos uh, implementar, inclusive o é último que eu vou apresentar é a condição. Por exemplo, por prova, um, com um negócio a perder um certo percentagem de não entrada, de não-omset, para uh, poder ir na remarca. Que é nota, vai guardar na nature, e vai guardar na nature, e vai guardar e vai impactar, uh, dor de e, bom, isso é, a crise de Covid, e também é medida não, que o governo atuma, e não me se por demonstrar isso. Assim. Ok, a seguinte pergunta está: houve um tem mal contendo de um seno de, de empresa? Não? de vir o governo, vir um candidato de coisa, mas é organizar, que não Por exemplo, ainda não está, até na hora que não reaccionamos, escreveu o website, etc., o na nota bini, Então, de repente, en en an, a vir com o lockdown, por exemplo, o restaurante, de repente, a perder mais o que você comida, etc. O que eu tenho que notar é que tem um mal-contento mal mais grande mesmo, bom, de certos empresários, não não obstante, o Cosco-Bissa, um, um pouquinho de contato fácil, nem a nem a empresa, um, empre -não. um pouco facilmente de contato com instâncias não consegui. O que acontece com você? Me deu uma oh, pergunta no, mais. Também. No, no primeiro lugar, um, é parte do website, não sei qual especificamente está referindo a você, mas, também, nossa, de maneira que nós sabemos, também, nós temos uma situação de crise que a minha mãe se é imediatamente. Ese identificar también qué cierto costante ha transcurrido el tiempo y nos está trabajando tu día para comprar mejorar esaquinan. Por ejemplo, el proceso con um, nos tiene por ejemplo para una exoneración antejafringán. Ese hasta um, está trabajando y lo va lanza un sistema nuevo para ese. Es um, parte de ayuda social, paquetes de comida, etcétera. Uh, essa é a maneira, esse esforço para centralizar aqui, trazendo, entre outros, com o Futsal Bank, e trazendo o database para assinar aí, nós possuímos para todos, por exemplo, o paquete, na frequência, com é etc. E só com, apesar de diferentes organizações, trazendo a banda de outro e também uma maneira coordenar essa aqui não, naturalmente, tem tempo, está direito, essa aqui não. Um, ...é mal contente com a empresa, não Claro, não está consciente disso aqui. É por isso que tem muita gente, apesar de isso aqui um pensamento... ...com muita de nossa carga, não está um país de empresários. Não tem gente com o seu negócio, não é? Um, e pensei, mas, agora que nós sabemos trabalhando, ok... ...quanto tá, é o tipo de negócio, não Com o bairro de certo condiciona, na próxima semana, a luna, não é? Não está Ou seja, como não pode ser assim, isso aqui, de uma forma diferente... que puede evitar por ejemplo estar en contacto directo con gente pero toca con cierto um, producto por llegar el cliente seguro comenzando está más urgente uh, considerando primera necesidad en la casa, es un ejemplo. También sí. estaba específicamente cierto negocio también, ok, ¿qué para la versión podrían estar próximo semana? Off. treinamento uh, uh, para orduna of material que a empresa pode adquirir para serviço para uh, trabalho, e para vida normalizar pouco a pouco. que não vai nenhum negócio, especificamente, no qual a tá, atenção, pesaki é, seis meses, é, brainstorming conosco, último e entre outros, como parte da uh, organização um, e o setor e o Ministério de Desenvolvimento Econômico há um input para o negócio para o bairro para assinar isso. Então, isso naturalmente está ta evitando também que nós tenhamos uma quantidade de 100, para seguir uma medida para muito longo tempo. Então, isso está uh, tenendo a conta, obviamente, tendo em conta que si, o risco para o qual está a salubridade e vida de hende

um, Ministro Presidente, a gente tem um colega, Ministro Presidente, de Ruba, senhora Eveline uh, Weaver Cruz Bisa, que Ruba saca a conclusão fora de Covid um, e vira-se aqui, que nós não temos mais a direção. Ela Bisa com o turismo, por exemplo, nós não temos mais concentrado a centenação do turismo, mas nós temos reunido esse homem aqui, com o empresário, nós temos reunido um, todo o setor, pône um plano para determinar rumbo novo para Ruba. A mo pensa um curso nita bom para começar o da âmbi. Quê você opina? Não, Bobisa comecei também um curso que não está seguindo. Comecei a hora que anos atrás, uh, Bobisa nos nos meses uh, yeah, já path forward que nem nos tem um método com nos trabalhe uh, hábrir back. Pero nós sabem na visa na diferente ocasión que nós temos de uma era nova, nós temos que criar uma economia nova, ao comparar com a rua, talvez, a economia já está, basta diversificar. Mas uh, é tão difícil, assim que nós temos que inovar, nós temos que criar outro mercado, nós temos que exportar mais tanto, uh, e nós temos que com uma economia que pode aumentar o choque externo, manera en que se ha experimentado con Venezuela... manera de experiencia con en que se ha experimentado con COVID... ...para hacer nos nuestra manera... ...una visa mucho más resiliente... ...y, verdad, uh, y dan, de verdad, aquí también... ...tengo la visita un... ...elite... ...también, y también colega... ...Minister uh, Gisela Macuillem... Uh, ...y Ministerio de Desarrollo Económico... ...para ir uh, a uh, uh, diferentes sectores uh, ...para ir a ver ...la adaptación, innovación... ...y quizás, verdad, aquí haya, crea, oportunidad de nuevo para el local de nuestra economía. Si se compara con Aruba, eh, nos tiene ventaja que nos está diversificando y tiene trayecto andando acá. Por ejemplo, eh, si me menciona un específicamente, ya ya no estaba tratando caminda en la RDK. Tienen un ambiente libre con una actividad de economía nueva, energía renovable... Uh, para mim, número um. E aqui não está constando normal. até estado a ter uh, conferência de prensa, uh, conferência de imprensa não, um, videoconferência que nós em virtualmente, virtualmente. Cu possível inversionista, não, que está a seguir preparar para bem investir dentro da área A. Nos apapés último dia, por exemplo, de uh, plantação, de agricultura. É e aqui não é mais sigi. No setor financeiro uh, internacional também. Tinha que inovar a realidade novo aqui, si e se você vai de turismo, é eh, verdade, não pode depender de para a economia. Por lo pronto, claro, nós temos que seguir para o turismo, e por isso nós eh, planificamos esta mira que é necessário para a economia interna estar. Para a sombra, provavelmente nós temos que manter a restrição para a pa abuelo nang e pasajero nang kutabini diafo for di cierto continente nang kemendi bo me se wakong bo start uh, bo interno kaminda ene nang por bay restaurant pa take out cheese pa numero un un example dus esa ki nan ta hasi i oro pa di turismo klaro, bo wak tambe kita bay bire impacto na ki momento ene nan ta bay back Ese no bumang. Ipese mese bini ku Un Economia nobile, un'era nobile e mi da che recursò tintura uh, e potenziale per realizzare questa mirando capacità creativa e innovativa. La seguente è per il signor non so con altura di materia preferisco domanda me, se buona porra non c'è problema. 15 um, anni

Recordar um, e tem uma aprovação de parlamento para via local, excitamente é um trajeto que está canando, boa coordenação do Banco Central, que também é fundo não está disponível para nós para comissar. Uh, especificamente, não, não há nenhuma uh, empresa ainda sem uma compensação, cita assim com, que um, o primeiro paquete que anuncia a caminha a um espaço para um alívio fiscal, e se, se o Ministro de Finanças atraja diferentes diferente decreto uh, de enquadro de uh, medidas que ele anuncia. Mas uh, sem, ainda não vai, agora que, uh, melhor que nada, uma fecha específica, pero está uh, preparando uma proposição para, quizás esse ano aqui, nos pôr em uma decisão que o quadra que é o Fundo não tem disponível, e, está com a medida especificamente para a comissão uh, do UNAN, alívio, e naquele uh, ta sector, para uh, a sombra de maneira o modelo, está aqui, a WAC também está aqui, sector, para o impacto, para nós podermos mais dirigir para o país, para a parte de essa di de uh, carte, etc., de cobrança de.

Di gasto? In Nansim, un po', francamente, o più cauteloso. Di come? Pazzombra, eh, claro, si la legge, claro che mi è chiaro che mi si è rispettare che non claro, no eh, eh, si è permit di esaki, di nostro departamento di lavoro, sei come, vi si è non è a una situazione straordinaria. Uma situação que ainda tem um quadro de solidariedade claro, que tem espaço e que já está juridicamente correto. É uma maneira de maneira que, em seu caso, ele está em corte, que ainda tem um doente de trabalho que chega na palavra com o seu empregado na assinar ele, dentro de sua possibilidade, excluindo a compensação que o governo duna. feito. Se dentro de sua possibilidade, e é por lograr que o um empregado tenha empregado, ah, eu quero, pessoalmente, eu quero que eu tenha espaço para isso, mas eu não sou um abogado ofurista um e, por isso, eu quero ser cauteloso, pelo qual eu vou te avisar. Mas eu quero que você tá bom para pôr isso aqui contexto: que a Caminda não saia de outro país, razão, e também que uh, a SOSODE, depois da de, uh, global financial crisis na 2008-2009, que a Caminda não saia de uma talvez o empregado também menos ou cobra menos, ou co seja, evitar que o colega nan perde o trabalho. É importante que, em uh, todo caso, lo o empregado o sustente. A seguinte pergunta é para Melissa Hayer. A uh, minha pergunta é para o senhor Gerson Bluth. Um, para me titular, se si eu puder resumir tudo o que o doutor apresentou, e. caso não conheça a tinta, a está... Local, está bom tá, um, tá, tá conhecer esses que menos vão visar cautelosamente quando a corção não tem COVID-19 dominar? Então, é espera assim. que sim. Qual é a prova é é, né? de visa que um, se nós está mirando e dados não? Provavelmente sim. Cautelosamente. Mas nós temos tem mais uh, dados, nós mais amplos para confirmar esse para nos contarmos mais não... não é isso, mas visto duas coisas, nós temos mais dados para nos seguir vigilar e nós temos ter um tímido mais tempo para nos preparar com nos nós abrir back, nós portar mais seguro com se algo passar com nós acaparar pedir que se isso não de vai back caminho botado, que me é sei sim que para o qual nós estamos mirando agora, é que por todo motivo não com nossa visa

dengen conversão anormal novo e ia caba da linha mundialmente dar outro go vai traku pagbisti de um assunto com eta vai anormal novo elo vai tad da doutora Nandikas pa igersen andrabu doutor acturen de na mundo maneira bota bissa boner bossa maneira bota mira tourende da base de di de um eh deal que mesmo um problema tem um contexto na drit

Orabata, un doktor di na niši, oreja, boka, kubotinka, ku vagden, garganta, opi, hundu, etc. Na nantame, tudi rjezbo, dentista, um, kakširir vrhnan, e, na nantinku, aria, e, na nantinku, protiha, to, kar se babi Simon Masker. Um, Kimer, etc. Botin diferente graduan, di grupo nam, ko također mas rjezbo, ko otro, anto naturalmente boke protehanam, botin mesterdinam, na nantinku. Nan, kuda um, uh, nostur, kem je bonoke pa na ankorema sirjezgo, pa se on nostimesterina, kem je di orabodisi di, quantum boting, kengta se pouzijan je, turenimeste bi si pak pa lokom, botingan doba turenim, bonoting, timester, no, si bo ta manj tenet distancija, and do bo ta shat en, kem je rjezgo, ta relativno menti abau, e distancija te importante. E' una maniera di andare con le cose importante. E' ciò che un sufficiente, eccetera. Tu non lo sai, so quanto che è importante. E' quello che è importante. E' con che è quello che Che ora ti parlo di in di salute, mantém manutenção de distância daquele tá? eixo então, conta é maneira mais para segurasse aí contas para ser e orei e, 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 e.

que lá que what makes sense, what doesn't make sense, nós temos que fazer, queico não. Muito, obrigado, Dr. E de forma que nós chegamos na final de nós. você chegou informação Dr. Dr. O um curso importante para visa. Um, ora nossa a pape, ouviria acaba esse que certo médico, que vai funcionar. Me que fazer um anúncio o Departamento de Salão Juvenil, foi de, não me engano, para mim não é um coisa ruim, foi de já março, dia 14 de abril, que eu me enganei, e o Departamento de Salão Juvenil voltou a abrir, não, por bel o Departamento de Salão Juvenil para trazer para cita, para a parte de comissão funcionar a trope, going back to normal também um, uh, para locais de tocar clientes cliente de wetgeleer kruis, também nanta by start up, que me também se que não por yama trásita, com pouco a pouco pouco nós estamos papiando sobre consultações, sobre o serviço não de edos, organizações aqui, que eu quero querer disso toma é oportunidade para viver sei por isso é importante. Obrigado, doutor. Por mim que nós clausura, eu quero ver se por senhor ferver viver algo por mim que me, me passa.

Sí, uh, me gustaría uh, agradecer la eh, atención uh, y también el pueblo de Corsó, que está escuchando y mirando. Me sé que lo que vos atende atiende ah, es algo que no quiere escuchar. Quiere atender que la normal, nos tiene eh, coronavirus aquí dominar y nos va a ir de a la normalidad. Tú vas a abrir la puerta, tú vienes a salir casa. Lamentablemente, nos no por darles la noticia a

e pouco a pouco, step a step, tiki patiki, wak kiko nos po abri back, wak com bo porkumisa sali kas back, mantenendo a trobe e distancia social e eh, precaucionan, incluso de higiene. Mi saque é ta difícil, pero um mais, nos tei pa boa protecção, nos tei pa servir, e com agradecimento de estan ko a mencionar um biamás ko a seguir tra, enter e finissiman aqui, para nos dar aumento momento para começar a anunciar que o nosso aliviar back e que por normalizar back E, possivelmente, até esse semana aqui nos por saca algum anúncio. Fica pendente um, e, como eu disse, é nós precisamos de um simão para avaliar e, depois disso, nós vamos ter um plano mais detalhado para informar o que está por esperar n'aquele momento. Me pide em urgência, mas recorde-me que está para o mês de proteção.

Amei que a coratura ainda coubou por dia amana o número no pedido para se botar informação relacionada com o coronavírus e de que forma está impactando a situação. Bora para também na, e... sorry, bora subscrever na nossa plataforma de Face, de WhatsApp, 5640440, seis para receber informações, informação atualizada e também no momento que a gente ang disponível. disponíveis. Sigam-nos também na nossa página do web, www.governo.sei e também nos página de Facebook, governo, de corso, caminho para ter recebido toda a informação e vou fazer também para perguntar Por último, vou me querer turénde se bomira gente aglomerar para durante o período aqui, o qual não nota permitir e a manuêbechete polícia actua rapidamente para saber se há que nota permitir no momento daqui. Finalizando, vou querem invitar a o tour, mas nos que na um, nesse momento que houve metade do metade dos dos de merdia Dagi saki sa akin, umbong atadi.